quiser arriscar, vai pra cima. Roberto, foi ótima classificação, cara. Vocês não conseguiram aproveitar o caminhão frio. Teve que tirar 2, 3 voltas por causa de bolinha, tá? Então vamos focar amanhã em organizar isso pra você poder ir pra frente, tá? Mas você foi muito inteligente, muito calmo. É isso aí. Não, valeu. Obrigado. Vamos pra amanhã, pai. Você fez tudo o que pôde, foi o que a Bia falou. Você foi calmo. Foi muito bem. E isso daí é pra gente mudar e desbancar esses caras ano que vem, que eles estão querendo tirar uma com a nossa cara. Mas ano que vem eles vão ter o que eles merecem. Chegamos à última etapa e o único sentimento que a gente tem é gratidão. Então vamos orar o Pai Nosso e pedir para que Deus continue nos abençoando. E 2025 será incrível! Parabéns, pai, parabéns, P2, que corrida, muito cabeça, foi incrível, parabéns, contra tudo, você fez o seu melhor, parabéns. Obrigado, filho, eu te amo. Vou beber água. Vou trazer água, traz papelzinho e jogar água no corpo, a toalha não adianta não. Teve noite que a gente não dormiu, teve dia que você saiu daqui e não tomou banho no Autódromo pra pegar o avião. Isso aqui vale a pena, é incrível. É o melhor presente do mundo. Agradeço a toda a presença de todos que estão fazendo isso acontecer. Como todo mundo falou, esse G está levando o nível da Copa Truck, eu consigo ver isso de longe. Obrigado a todos. Aê, campeão! Esquadrilha da Fumaça estão falando que eu sou culpado de calibrar. Tava filmando? Como eu falei, um ano de aprendizado, um ano de vitórias, um ano de celebração e partindo para 2025 sabendo que vai ser ainda melhor. A Bia ganhou e você vai ganhar aqui então, parabéns. Valeu, obrigado, o rádio tá acabando a pilha. Um abraço, filho. Atenção, pilotos, sem palavras, parabéns a todos aí pelo excelente ano e sempre honrando esse diretor de prova de vocês. Obrigado, parabéns a todos.